Beleza, pessoal, mais um micro-ondas chegou aqui para ser consertado. Olha o que ele está fazendo. Quando coloca na tomada, ele já liga direto. Ó. Estão escutando aí o barulho, ó? Então ele está acionando aí a alta tensão aí, o magnetron, né? Ele já está aquecendo sem apertar nenhum botão. Isso é perigosíssimo, porque nessa hora ele está gerando a alta tensão lá dentro. E como eu vou dar manutenção nele aqui agora, descobrir o defeito, eu vou ter que abrir ele, né? Então eu não vou poder deixar ele na tomada de jeito nenhum, porque ele já está acionando sem apertar nada, certo? Ó, vamos ver de novo, ó. Escutar o barulho, ó. Certo? Se abrir a porta, ele para. Fechou. Isso provavelmente pode ser o relé que alimenta o transformador grande que está em curto. Vamos lá ver. Eu vou dar manutenção. Bom, micro-ondas aberto. Vamos aqui fazer o procedimento aqui que a gente não pode esquecer, mesmo que ele está na tomada já há alguns minutos aí. Provavelmente o capacitor já se descarregou automaticamente, mas não vamos confiar, tá? Vamos lá e fazer aqui o descarregamento do capacitor, tá? Em um terminal e no outro, né? Como eu disse, aqui é só um confere para ver se ele está descarregado, pois ele já descarrega automaticamente após uns 30, 40 segundos pela resistência que ele tem aqui dentro, que já vem de fábrica, tá bom? Mas nunca vamos confiar nisso daqui, tá? Então agora eu vou fazer os testes aqui, ó. Vou fazer o teste nesse relé aqui, ó. Confiar, tá? Bom, antes de fazer o teste no relé, vamos ligar novamente aqui, tá? Só tomar cuidado, não relar em nada. Ó. Tá escutando o barulho? Ó. Escutou aquele barulhinho quando o magnetron ele aciona? Ó. Presta atenção. Ó, esse barulhinho. Então tá acionado, tá? Nesse momento aí é perigosíssimo, a gente não pode relar em nada, só para mostrar para vocês aí o problema. Aí já tirei da tomada. Vamos lá novamente descarregar o capacitor. Então, com o micro-ondas tirado da tomada, descarregado o capacitor, vou fazer um teste rápido aqui para saber se é o relé. Vamos tirar os dois terminais dele aqui, tá? O que acontece? Esse terminal do relé, o relé ele fecha a tensão da entrada da rede elétrica no transformador aqui grande, que daí ele vai gerar, né, a tensão de 2000 volts e vai multiplicar para 4000 o capacitor e o diodo. Então por isso que pode ser o relé que está em curto aqui, porque ele estando em curto, ele não precisa do sinal aqui de acionar o teclado para poder ligar e fazer funcionar essa parte da alta tensão, tá? Então agora com ele desconectado, vou colocar na energia, vamos ver. Se o barulho parou, é só trocar o relé. Aí, pode notar, pessoal, o barulho parou, tá? Tá ligado aqui na energia. Então provavelmente se eu colocar o multímetro aqui no relé, ele vai estar em curto aqui mesmo sem acionar o teclado aqui para aquecer o alimento. Então é só trocar esse relé que vai resolver este problema. Agora aqui não tem como estar aqui gerando alta tensão, porque tudo começa do relé, tá? Ao apertar aqui e acionar o teclado, o relé fecha a tensão da rede elétrica, que alimenta o transformador, que eleva essa tensão até o magnetron ficar aqui com 4000 volts, gerando as ondas de micro-ondas para aquecer os alimentos. Bom, embora eu já saiba aí, eu já sei que o defeito está no relé, porque quando eu tirei, eu despluguei, já parou de fazer o barulho, né? Vamos fazer o teste aqui com o multímetro, na escala de continuidade, ou apito. Se ele apitar, é lógico que ele vai apitar, porque se está ligando direto, né? Ó, estão ligando lá nos dois terminais, ó, está apitando o multímetro. Então o relé, ele está grudado lá dentro, ele está colado, tá? Ele teria que apitar aqui quando vai lá e põe lá uma função para aquecer um alimento, um leite, uma água, né? E aí ele fecha. Quando dá o tempo, ele abre. Então aqui ele está direto.
Vamos trocar esse relé aqui que vai funcionar certinho. Peço aí, pessoal, se vocês estão sendo útil aí esse vídeo aí, compartilha, deixa um like, se inscreva no canal. Então tá aqui, tirei a placa, tirei aqui o conector da membrana, eu tirei os parafusos e vamos fazer a troca do relé, tá? Eu tô postando bastante vídeo aí de conserto de micro-ondas na prática, porque esse é um aparelho que ele dá bastante dinheiro e ele tá muito caro, o pessoal tá optando por consertar cada vez mais, né? Então dá para fazer uma fonte extra aí, uma renda extra, né? E aprender. Vocês se inscreverem no canal aí, vocês vão deparar com vários vídeos aí que eu estou fazendo aí. Inclusive tem um vídeo de meia hora aí, mais ou menos aí, onde eu explico passo a passo aí os riscos aí que você tem ao mexer no micro-ondas, os cuidados que você tem que tomar para não levar um choque elétrico que ele tem dentro aí, altíssimo, né? Que pode até matar uma pessoa. Porém, vou lá, se vocês assistirem esse vídeo, vocês vão entender que não é tão perigoso assim. Tem que ter o cuidado, né? Ou melhor, é perigoso, mas não é fácil, não é tão fácil, não é assim, é muito difícil de você tomar um choque aqui que vai te matar. Então, é só ir assistindo os meus vídeos aí, que vocês vão entender que para mexer em micro-ondas é simples, não é complicado, é só tomar cuidado e dá para ganhar um bom dinheiro, certo? Então, vou pegar aqui como eu gosto de mostrar certinho, este relé que eu vou trocar aqui, né? Vamos agora, pra vocês entenderem melhor, ó. Então ele tá apitando, tá? Ele só pode fechar esses dois terminais quando acionar ali para aquecer algum alimento. Então eu tô aqui com outro relé que eu vou colocar no lugar dele e fazendo o teste aqui, ó. Não apita, tá? Aqui, ó. Então ele não apita nos terminais, por quê? Só vai apitar quando ele receber o comando lá do teclado, né? E aí vai ter uma energia que vai alimentar o terminal aqui e vai fechar a tensão da rede elétrica aqui, aonde vai alimentar o transformador grande, que vai passar para o capacitor e alimentar o magnétron, tá? Então quando ele está direto, ele fica com aquele barulho. E aqui não, aqui o barulho é só quando ligar o micro-ondas. Então eu vou colocar esse relé aqui e vamos ver como que ficou o micro-ondas agora. Agora não, daqui a pouco, né? Terminal aqui. Tentando explicar aqui da maneira melhor que eu posso aqui, pessoal. Que eu estou explicando na prática aqui. Então esse micro-ondas aqui até eu já vou entregar para o cliente daqui a pouco, que ele pediu para mim se dá para fazer para ele rapidamente aí, porque ele usa muito, né? Então ainda tem essa vantagem. Você faz o conserto e já também a pessoa já está ali com dinheiro na mão para pagar, porque é prioridade, né? Ela já pediu prioridade, então é isso aí. Então vamos ao teste, tá? Ele tá colocado, tudo montadinho. Então, ó, coloquei na energia, tá? Notem que o micro-ondas não está fazendo nenhum barulho, né? Antes, porque o relé estava fechado, então o transformador grande recebia a alimentação e aí ele alimentava o capacitor e o magnétron. A ventoinha não girava, o ventilador não girava, porque o que faz ele girar são os outros dois relézinhos aqui, um desses dois relézinhos aqui no canto aqui, tá? Então aqui tá paradinho, tá normal. Abre e fecha a porta, não faz barulho, certo? Então vamos ao teste agora. Se o relé vai fechar. Quando ele fechar, o micro-ondas vai ligar. Então, sempre muito cuidado. Eu sempre faço esse serviço aqui a 1 metro de distância, meio metro no máximo aqui. O perigo é você não relar. O perigo é se você relar aqui, né? Não relando em nenhum lugar aqui, não vai ter perigo de fazer esse teste com ele
sem a tampa, sem estar fechado, tá? Então vamos lá. Vou colocar 30 segundos. Aí. Então vocês estão vendo que agora ele está fazendo aquele barulho, né? Na hora certa porque foi acionado, mas antes ele já estava ficando ligado direto por conta daquele relé. Então, repito mais uma vez, pessoal. Nesse momento eu fico de longe do micro-ondas, eu espero ele dar uns 30 segundos aqui, né? Porque está gerando alta tensão. Eu não faço esse procedimento, esse teste com pessoas perto, porque pode chegar algum curioso e põe a mão e tomar um choque, né? Fatal. Então, tem que ter muito cuidado. A única coisa para quem quer mexer com micro-ondas é esse cuidado que eu estou postando aqui nos meus vídeos aqui, tá? Que é o que eu faço na prática, a maneira que eu trabalho, que graças a Deus há muito tempo faço isso e nunca tomei um choque desse micro-ondas aqui. Já tomei uns choquinhos aí, mas graças a Deus não estava na tomada, então não foi fatal. É por isso que eu estou aqui fazendo esse vídeo aqui explicando para todos aí, certo? Então agora tirei da tomada e vocês já viram que funcionou. Vou fechar, fazer mais um teste, colocar um copo d'água aí dentro aí, deixar um minuto para ver se vai esquentar. E aí vou ligar para o cliente e dizer para ele que está pronto. E mais um conserto aí efetuado. Quem gostou deixa um like, compartilha, se inscreva no canal. E muito obrigado, pessoal.